Gente, é com muito prazer que a Fundação Luiz Almeida Marins Filho, dentro do foco de ensinar a aprender, é, decidiu, pelo seu conselho, realizar um vídeo, um filme documentário sobre Sorocaba e o tropeirismo. Esse ciclo importante da história do Brasil, pouco estudado e pouco conhecido. E nós convidamos o jornalista. Sérgio Coelho de Oliveira, um dos mais renomados estudiosos do tropeirismo no Brasil, para compor este é, documentário. Então, eu peço a vocês toda a atenção. Né? Eu quero desde já agradecer o jornalista Sérgio Coelho de Oliveira pela sua disponibilidade, né? agradecer também a, a fixar filmes né? através do, é, do, do, do Carlos, para que a gente possa possa cada vez mais divulgar a história do Brasil ensinando as crianças a aprender. Fique então com esse documentário que vale a pena a gente conhecer com mais profundidade. O tropeirismo é um ciclo da economia do Brasil, da história econômica do Brasil. É, o pessoal, às vezes, confunde muito tropeirismo com andar a cavalo só, tropeirismo com botar um chapéu de cowboy, um lenço no pescoço e sair andando a cavalo por aí. Confunde tropeirismo com folclore, com cururu, com viola. Não é, não é. Tem tudo isso. Existe o folclore dentro do tropeirismo, mas o tropeirismo é uma economia. Como hoje o Brasil depende muito dos caminhoneiros e das estradas para circular toda a riqueza, toda a economia, naquele tempo, quando não tinha estrada, quando não tínhamos ponte, como não tínhamos nada, apenas um vasto país nascendo, naquele tempo nós dependíamos do burro, da mula como meio de transporte mais seguro. Tínhamos outros, tínhamos o do cavalo, mas o cavalo é pouco resistente, carrega pouco peso. Nós tínhamos o carro de boi, mas o carro de boi só anda na estrada. Não tinha estrada, não podia ter carro de boi em grandes distâncias. Em pequenas, sim, de grandes, não. E onde tinha rio navegável, você tinha ainda o barco. Então a mula era o campeão, ou a campeã. Dela dependia o transporte. Por quê? Porque ela subia morro, ela descia morro, ela nadava no rio, ela, ela, ela aguentava 120, 130 quilos de carga, o que o cavalo não aguenta, e o carro de boi aguenta até mais, porque é mais amplo e então, mas ele é lento demais, ele tem que ter estrada. Então, então o grande elemento... Da problemática, para a solução da problemática de transporte, era o muar, ou seja, o burro e a mula. Para começar a falar de muar, né, a gente precisa entender da onde ele vem. É, os muares, eles são um, uma subespécie, vamos assim dizer, é, eles são híbridos eles são resultados de um cruzamento de duas espécies, tá? do equino e do asinino. Os equinos são cavalos e éguas e os asininos são jumentos e jumentas. Então quando a gente coloca o cruzamento de um asinino macho com um equino fêmea, né, nós temos o híbrido, que seria o muar, ou mula ou burro. Se for fêmea é mula, se for macho é burro. Portanto, eles, esses animais eles não se reproduzem, por isso que eles são híbridos. E a característica grande deles é que os aseninos, perdão, que os muares, eles têm as extremidades do pai, né, e a forma da mãe. O que quer dizer isso? O que quer dizer isso é que as, entre, as extremidades, no caso, seriam, né, orelhas, tá, dorso e cascos. Então, assim, o pai, né, de uma mula, no caso, seriam os aseninos, tem orelhas grandes, cascos pequenos, né, e a linha de dores que tem uma faixa crucial e o, o, os, a, os equinos eles são as, as formas né então como a mãe né é a forma do do do, do muar é, você pega as extremidades do pai e o tamanho da mãe. Então, por isso que ele sai maior, né, do que os asininos e às vezes um pouco menor do que, o, do que os equinos. Não necessariamente nessa ordem, porque eu já vi muito muar, né, que hoje em dia são bem alimentados, então eles acabam crescendo, né, e ficam do tamanho do, dos equinos ou às vezes até maior. Isso depende muito de raça, né? Dependendo de uma raça que seja uma, dos, dos equinos que sejam grandes, com certeza os muares também vão ser grandes. Essa é a grande diferença. O primeiro país a precisar da mula foi a Bolívia. Ela teve uma encontrou um grande veio de, de prata, a maior mina de prata que você tem história na, no mundo, e era nos Andes e com muita dificuldade de transporte. Então botou os índios da época os índios começaram a morrer, morrer, morrer. Houve gritaria, porque estava morrendo muito muito índio. Então, tiraram a carga do índio e passaram para as lhamas. Daí, as lhamas começaram a morrer, não aguentavam cair nos precipícios, muito peso tal. Até que um espanhol falou assim: Mas nós temos a solução lá na Espanha, nas nossas montanhas. Nos, no, no, nos Alpes, nós trabalhamos com a mula. Ela dá conta do recado, ela nada nos rios, ela sobe a montanha, ela desce a montanha. Ela tem, ela tem umas particularidades no casco e na, na própria estrutura dela que, que facilita essa esse tipo de trabalho que os outros animais não têm. Então daí, então vamos trazer a mula aqui para Espanha, para a América Espanhola. E trouxeram. Lá por volta de 1720, 1700, vamos falar 1750, começou a decadência das, das minas de prata de Potosí, que é o lugar na Bolívia, e as mulas começaram a ficar ociosas. Enquanto isso, estoura a exploração, da, o ciclo da, da, do, do ouro em Minas Gerais, que estava também precisando de mula. Você tinha ouro, você tinha pedras preciosas, mas não tinha o que comer. Um índio para levar um saco de feijão de São Paulo, que era um dos centros dos abastecedores, até até as minas levava dois meses. Imagina o preço que chegava isso lá. E em relação ao Nordeste para lá, mesma coisa. Então foi quando um bandeirante paulista falou assim: por que, que nós não levamos as mulas ociosas do Pampa Gaúcho, do Pampa Argentino, não levamos para São Paulo, para Minas Gerais, para resolver o problema da, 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 da carência que está ocorrendo lá? É aí então que começa a história do troperismo. O que é o troperismo? É o transporte. De manadas de burros, de mulas criadas no sul do país, na Argentina também, é o transporte desses animais para São Paulo, para Minas Gerais. Eu digo São Paulo porque ela vai fazer escala em Sorocaba. Então é de, via mão no Rio Grande do Sul, a Sorocaba. Em Sorocaba, o Brasil inteiro vem a Sorocaba comprar todas essas mulas que vão servir. Para a agricultura, que vão servir para transporte na, na cidade, para transporte entre as cidades, entre as regiões do litoral para o interior, do interior para o litoral. Então, o tropeirismo vem a ser isso: a condução dessas mulas que estavam lá, ociosas, para o, o Brasil Central, na verdade, que estava precisando delas. É, uma coisa assim que. que que é importante saber antes da gente continuar, é, a tropa, existem dois tipos de tropa: a tropa solta ou chucra, e a tropa arreada ou cargueira. O que, que é solta ou chucra? É a, a tropa em que a mercadoria é a mula. Então eles vão trazer mil mulas numa, numa tropa do Rio Grande do Sul para Sorocaba. Ah, elas, vêm sozinhas, elas vêm soltas, elas vão ser compradas e, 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 e domadas aqui em Sorocaba ou para onde for. Então, essa é a tropa solto ou Chucra, que Sorocaba foi o grande centro do Brasil inteiro. Ah, além da tropa Chucra, que é aquela em que a mercadoria é o animal, nós tínhamos a tropa cargueira, que é a tropa cargueira é própria do Brasil inteiro. Não é só de Viamão via a Sorocaba, que é o grande, né, a grande história da, da tropa. Não, tem a tropa cargueira, que é de todo o Brasil. Onde tem uma produção, onde tem uma coisa para ser consumida, é está a tropa cargueira. Então, do litoral para o interior, do interior para o litoral, é, do sítio para a cidade, da cidade para o sítio, do campo. Do campo de plantação para fazenda para os paióis então a, a tropa cargueira ela inclusive ela tem uma imagem mais popular do que a solta. Você acha é, na, na, na ilustração é, dos livros, das revistas, dos jornais você vê bastante a tropa cargueira. São raras as fotos da, do, da grande tropa arreada. Da grande tropa solta, da grande tropa chucra. Então, a razão é essa: é porque é, existe ainda hoje no Brasil a tropa cargueira. Ela não está extinta. Tem regiões no Nordeste, tem regiões é, nas Minas Gerais, e tem regiões também no Sul que ainda usam, para as regiões montanhosas e difícil acesso, ainda usam a mula como, como transporte. E essa então é a mula cargueira. Então você vê é, uma tropa de uma tropa reada de 100 animais vale por um caminhão valeria por um caminhão. Então essa mais ou menos é, é a visão geral do que é do que foi o movimento tropeiro e do que é o tropeirismo. O burro e a mula, né, Como acho que a grande maioria das pessoas já sabem, é, foram animais que ajudaram a construir o Brasil, né? Eu diria até que o mundo, mas o Brasil com certeza que a gente sabe a história. E a importância desses moares nos dias de hoje é, é que eles estão tão atualizados como antes, né? Apesar de parecer que não, né? Mas eles estão muito presentes aí na vida do, do, dos brasileiros, né? Principalmente no pessoal que gosta de fazer cavalgada, pessoal que gosta de uma prova de marcha. Então os moares estão bem ativos aí no mercado hoje em dia. O troperismo, ele... Ele tem duas dois personagens básicos que são o homem, o tropeiro, e a mula, o burro. O homem ele ele é tanto o cara que vai chefiando a tropa, o dono da tropa, como os peões encarregados das diversas atividades de curar o animal, dirigir o animal na frente, é, o cozinheiro. Que vai sempre na frente, ele chega antes para preparar a comida para o pessoal que vem atrás. E tem uma, um personagem assim muito simpático na, na feira, que é o madrinheiro. Mas geralmente é um menino dos seus 14 anos, 12, 14 anos, que está sendo iniciado na, na vida tropeira e ele vai acompanhando sempre o cozinheiro. E o animal dele é uma égua. A égua é o único equino que faz parte da tropa. Então seria o terceiro personagem da tropa. A égua que vem a ser a madrinha da tropa. E o que é a madrinha da tropa? É a égua. Vamos falar primeiro do, do burro e da mula. O burro e a mula são elementos criados pelo homem. Não existe burro nem mula na natureza. O homem desenvolveu esse animal no cruzamento do jumento com a, com a égua, ou melhor, do, do asinino com o equino, e transformou, criou esse novo tipo de animal que se chama burro e mula. O burro e a mula têm as características da égua, pelo tamanho, pelo porte, até pela beleza, e a força da, do jumento. Então, esses dois elementos unidos deram um animal. Que o homem considerou ideal para transporte, que é a mula e o burro. Você não tem mulinha, você não tem burrinho. Eles não dão cria, eles não produzem, eles são estéreis. Então, esse é o elemento. E quem é a mãe dos burros e das mulas? É a égua. Então, existe uma, uma certa afetividade entre os burros e as éguas. Por isso que em toda a tropa tem uma égua madrinha. Porque os, os burros e as mulas acompanham a égua de madrugada o, o tropeiro vai re recolher no pasto os animais para continuar a viagem ele põe na frente uma égua que vai com um cencerro e esse cencerro vai atraindo todos os animais e se forma a tropa para ir embora então esse é um papel muito importante que a que a que esse personagem chamado égua égua madrinha exerce na tropa então se nós temos o tropeiro né? Com, e, com todas as variantes de, de atividade temos o burro e a mula e temos a égua madrinha esses são os personagens básicos de uma de uma tropa de uma tropiada os, os muares né, são, são, são animais híbridos que eles nascem do cruzamento de duas espécies dos equinos e dos azininos. e né, no tropeirismo... É, ele era muito usado para animal de carga, né? animal para serviço. Né? Então, assim, eles, eles, eles tinham a, a, um pouco da agilidade do cavalo, né? do equino, e um pouco do marasmo do, dos asininos. Né? Então, ele foi uma junção de duas funções que foram primordiais né? para a construção aí do, do nosso Brasil. Ou seja, são animais que são mais resistentes, são animais que são mais obedientes. E são animais que são mais cautelosos, né? Eles têm um, uma, um poder de percepção assim muito grande, né, em relação ao perigo. Então eles é, têm uma facilidade muito grande de, de atravessar montanhas, né, penhascos, enfim, né, A, pelo fato do casco ser menor, né? Então eles têm uma agilidade maior em carregar peso nessas, nessas áreas montanhosas aí. O burro é um animal muito especial, falando em termos de, de transporte, porque ele, ele, quando foi desenvolvido, há milhares de anos, é, se considerou que ele tivesse é, força, energia, superior aos outros animais, porque os outros já existiam, já estavam aí, e tinha que criar um especial. E nesse, nesse cruzamento desse especial, entrou a força do jumento. O jumento é um animal forte, é pequeno, tal, mas ele é forte, ele carrega muito peso e pegou a estrutura de uma égua, de um equino, de um cavalo, o porte, até um pouco de beleza, um pouco da andadura. Então, é, o, o, a bu, o burro e a mula são, na verdade, uma seleção das virtudes do jumento e do cavalo. Daí nós temos então um animal é, forte que produz, que transporta 160 quilos é, no lombo, um animal que sobe montanha e desce montanha com uma facilidade incrível, o que o cavalo não faz, o que o boi não faz. O burro tem um um, um casco bem adequado a esse tipo de trabalho. Ele carrega 120 quilos que o cavalo não carrega. E ele carrega durante uma distância muito grande, que o cavalo também não suporta. Hoje em dia, por exemplo, o cara tem uma fazenda que precisa andar é, 10, 15 quilômetros por dia para cuidar do gado. Ele, o cavalo não suporta essa, esse tranco, mas o, a mula sim. Então a mula é, tem sido muito usada nas grandes extensões, nas fazendas muito, muito amplas, até hoje ainda. É, apesar desses animais serem estéreos tá? é, a produção hoje em dia nos dias de hoje ela é muito mas muito é, maior do que antes eu acredito nisso porque existem muitos criadores no Brasil inteiro e trabalhando né com o melhoramento genético desses animais ou seja né é, trazendo- boas linhagens de jumentos né é, principalmente da raça pega que é uma, uma, uma raça que é muito difundida aqui no Brasil. E também né, trabalhando nas linhagens dos equinos, ou seja, nas éguas, nas matrizes. Então, assim, existem criadores espalhados no Brasil inteiro. Tá? É, os lugares que mais a gente encontra hoje é difícil de falar um. um, um uma região X, né, que seja mais forte, mas Minas é um berço muito forte, São Paulo é um berço muito forte, Goiás está muito forte nisso também, é, descendo já para o sul, né, Paraná já tem muita gente criando, enfim, no Brasil todo, né, tem gente fazendo os moares, né, fazendo cruzamento aí dos azininos com, com os equinos, e isso com muita maestria, né, porque antes, né, no passado, como eram animais somente para serviço, esses animais eram colocados em, em qualquer égua, assim não tinha muita linhagem. Então assim, como era animais de serviço, quanto mais nascesse melhor, tá? Hoje em dia a gente também se preocupa quanto mais nascer melhor. Só que hoje com um pouco mais de, de, de trabalho genético em cima, tá? Buscando docilidade, buscando andamento, buscando beleza, né? Procurando os melhores jumentos, com as melhores éguas. Então a gente consegue ter uma qualidade, né? Um salto de qualidade muito grande. Do passado para hoje. Tá? E eu acredito que isso vai crescer cada vez mais. Isso é só o começo que está acontecendo na, na atualidade. Eu acredito que futuramente a gente venha ter aí uma surpresa é, bem salutar, né? bem melhor do que a gente tem hoje. Por que isso? Porque todo mundo está tá trabalhando para melhorar a genética. Então, esses animais hoje, eles não são usados somente para trabalho. Né? E eu, como eu falei, são usados para lazer. Né? E todo mundo quer um animal bonito, todo mundo quer um animal cômodo, todo mundo quer um animal manso né? que você possa montar e, e, e desfrutar né? de uma comodidade legal, de momentos especiais. Isso só é possível com a docilidade né? cruzando aí o um, um melhor jumento e com a melhor égua e sempre buscando essa, essa produção aqui. Vocês imaginem hoje, é, quando nós pensamos em ir para São Paulo, que tem ônibus que faz em uma hora a Sorocaba-São Paulo. Imaginem naquele tempo que levava uma semana. O homem sentado num burro, sentado numa mula, ou mesmo num cavalo, para fazer essa distância de 100 quilômetros, hoje que nos separam de São Paulo, levava quase uma semana, essa viagem. Então, agora você jogue isso para Rio Grande do Sul, Sorocaba. Nós temos aí mais de mil quilômetros. Sujeito a chuva, sujeito a sol. Não existia casa, não existia hotel, não existia nada. Eles dormiam embaixo das, das, das árvores. A cama era o arreio que eles tiravam... Tiravam da, da mula, do cavalo, eles punham no chão e dormiam em cima disso. Existe uma, existe uma peça no, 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 no arreame do, da mula tropeira, da mula cargueira, que se chama ligal, o caipira fala ligar. O ligal é, seria um encerado, depois que está toda a, a, a mercadoria acomodada, é um couro de boi do tamanho de um boi, cobre tudo e é o ligal. Quando eles chegam na, na, embaixo da árvore, à noitezinha que eles vão dormir, eles pegam o ligal e põem no chão, como se fosse um tapete. Em cima, eles põem o, a cela que é travesseiro, o bacheiro que é coberta e eles dormem assim. No caso de chuva, o ligal vai ser uma cobertura e eles dormem com, ó, em cima do, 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 do bacheiro. Do, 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 do arreio, enfim. E e, a, a... e o legal, então, torna-se uma cobertura. Essa viagem, então, dura em, tor em torno de 70 dias, 80 dias, dependendo do tempo. Se é tempo chuvoso, dura muito mais. Se ocorre um incidente na viagem, por exemplo, uma doença, é muito mais. E outro problema aqui, que nós temos que considerar, importante, o risco que tem esse pessoal viajando tanto tempo sozinho na estrada, tem índio, tem bandido, ladrão, tinha ladrão de cavalo, já de bula na época, é, doenças, certo? Então, era, era um período difícil. A alimentação, eu, você não tinha como levar a alimentação para 60 dias, 70 dias, para uma. Ainda que seja uma tropa, um, uma equipe, de uma comitiva de 10, 12 pessoas, é muita coisa. Então, a comida era feijão, farinha, arroz, de vez em quando, arroz não era nem sempre, é, café, e todo dia a mesma coisa. Nas paradas, tinha algumas paradas maiores, por exemplo, acabava a carne, tinha que parar num sítio, numa fazenda, abater mais um gado, continuar. Então, às vezes dava uma melhorada. Então, dessa, dessa história toda da alimentação do, durante a viagem dos tropeiros, surgiu o feijão tropeiro. Na realidade, é, nos autores mais antigos, eles não chamam de feijão tropeiro. Eu acho até que o feijão tropeiro é uma denominação mais moderna. Eles chamam de feijão de caldeirão. Então, todos os cronistas da época que escreveram sobre tropeirismo na época. Eles falaram do feijão de caldeirão. Por quê? Porque era um caldeirão que ficava na trempe, trempe era a, a, a onde se fazia o fogo, e tudo acontecia no, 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 no caldeirão. O feijão era coz, coz, cozido, cozinhado na, na, no caldeirão, e recebia, então, depois um pouco de, de gordura, que é o toicinho, o torresmo, tal, para dar um. em seguida a farinha. Então, esse chamava feijão de caldeirão. Que se transformou no feijão tropeiro da culinária paulista, da culinária mineira, mas é já sofisticado, né? Já tem outros elementos que você pode ter no supermercado que não tinha na época, né? É, o pessoal costuma falar né que os burros e mulas são animais te teimosos né e na verdade não, não é bem assim que funciona né os, esses esses animais eles têm um poder de, de, de percepção muito grande é, de preservação de si mesmo então assim eles não são animais que empacam por qualquer motivo muito pelo contrário né? eles são animais que eles têm né o poder de perceber, né, uma, uma, um perigo avante, um perigo à frente. Então, esse lance de empacar é meio que lenda, né, porque o pessoal tem essa noção né, errônea de que o animal empaca, né, de que o burro e mula ele empaca. E, na verdade, não é isso que funciona, não é assim que funciona. Bom, eu vou dar um exemplo, assim, para desmistificar, né, é, esse lance do burro ser burro, que, na verdade, ele não é. Ele é mais inteligente do que o equino, né, é, por conta do seu instinto de preservação. É, se você tiver montado num equino né, e correr em direção a um penhasco, né, é, quase que certeza que o equino ele vai tentar atravessar o penhasco se você tentar pular o penhasco com ele. E se você tiver com o um muar né, é, na mesma direção, correndo né, na mesma velocidade, com certeza você vai parar aliás, você não, o muar vai parar. Né, na, na, na beira do penhasco, e não vai arriscar a vida dele tentando pular o penhasco, porque ele tem esse instinto né, de preservação. Ele consegue é, perceber que aquilo é perigoso, então o que é perigoso para ele ele não vai fazer. Já o equino não, ele, o equino ele não tem essa, essa noção do perigo, né? então, consequentemente, ele vai acabar se matando aí, porque ele não tem essa percepção que o burro tem. O troperismo, por ser uma atividade assim, de cunho nacional, ela atinge regiões quentes, regiões frias, com hábitos, com costumes e condições diferentes, diferenciadas. Então, o, o, quem cria a mula no Rio Grande do Sul está acostumado com o frio, com aquela temperatura própria do Rio Grande do Sul. Quem vai precisar usar mula, vai precisar comprar mula, é do Nordeste. Então, ele é acostumado a temperaturas quentes. Então, o que, que aconteceu naturalmente? Não foi programado, não foi lei, não foi decreto. Naturalmente, o pessoal do Nordeste, do Norte do país, vinha para Sorocaba, que era um clima agradável. O pessoal do Sul subia com a mulaiada para Sorocaba, porque era... Um clima agradável e aqui se tornou então o grande mercado. É como se hoje se vendesse só caminhão em Sorocaba para todo o Brasil. Então, naquela época, a Sorocaba vendia mulas e burros para todo o Brasil. Todo mundo vinha para cá se abastecer é, para transporte, para trabalho agrícola. Então, essa é, é a Sorocaba aparece aí por ser uma cidade. É, é, assim uma cidade de, de clima agradável, de clima médio entre para os dois as duas regiões mas há outro há outro fator ainda é, Sorocaba ela é o fim dos Campos Gerais é o fim por dos Pampas é o fim dos campos então o Brasil vem cheio de Campos Rio Grande do Sul, Paraná São Paulo até Sorocaba. em Sorocaba você vai para Piedade tem morro, você vai para São Roque, tem morro. Você vai para Itu, tem morro. Você vai para Votorantim, tem morro. Votorantim é toda cheia de morro. Então, os campos terminam em Sorocaba. Então, é, é aqui, toda toda a tropa vinha chegando e ficava invernada aqui. Aqui nessa região que nós estamos, inclusive. Que é entre Sorocaba, Araçoiaba... É, Capela do Alto, é, Votorantim, Salto de Pirapora, aqui era o grande campo. Então, falo em Feira de Sorocaba, todo mundo fica pensando em barraquinha e tal. Não não tinha barraquinha. Os animais ficavam aqui no campo, esperando serem vendidos na cidade. Na cidade, o pessoal estava no, nos, nos bares, nas ruas, é, nas, na, no, no circo de cavalinho, no teatro, e lá iam discutindo o preço. Até que saia um preço, o preço da cabeça este ano é 500 pau, cada mula. Então estourou a feira, daí começam as vendas. Comprada, vendida a feira, eles vão vêm aqui na, na invernada, pegam sem a senha cabeça, 200 cabeças, levam, passam no registro de animais de Sorocaba, daí vem outro elemento que integra a Sorocaba no troperismo. Um tipo de pedágio que existia no rio Sorocaba, na rua 15, que é a principal rua da Sorocaba, ali o eixo, ali tinha o, o registro dos animais. Todos os animais que vinham do sul eram vendidos em Sorocaba passavam por essa ponte, que era a única ponte do século XVIII, é, era a única ponte que tinha por aqui, e nessa ponte, então, eles recolhiam o imposto. E, e é, é tão importante, eu vou, eu vou dar um detalhe assim, é, é, bem. para mostrar bem a importância desse registro de animais. Ele recolhia, em termos de imposto, mais dinheiro que a província de São Paulo. Ele, ele arrecadou dinheiro no Imposto Novo, uma vez é, em 1755, por aí, mas essa é a data precisa. É, é, Lisboa foi. Foi arrasada por um terremoto. Ficou destruída, semi-destruída. Aonde foram buscar dinheiro para reconstruir Lisboa? No registro de animais na ponte do Rio Sorocaba. Criaram um imposto novo apenas para a reconstrução de Lisboa. Mais tarde, o rei o estava rei querendo colonizar uma região é, que hoje é Paraná, chamada Guarapuava. Por quê? Porque era uma região muito boa, de campos excelentes, e, e cobiçada pelos espanhóis. Os espanhóis vinham querendo invadir aquela região. Então, o, o rei cria uma expedição para colonizar Guarapuava. Mas não tinha dinheiro. Onde vai pegar dinheiro? No posto de Sorocaba. Então, aí você, você mede a importância que Sorocaba e, esse, e essa função de. de, de, de de, de centro do comércio de moares do Brasil deu para a cidade tanto que Sorocaba passa de uma vila de 10 mil habitantes oito mil habitantes para uma cidade que de repente vem indústria de repente vem o trem de repente Sorocaba se torna uma grande cidade em função do troperismo e da tropa Por que, que o Muar ele é tão importante para o tropeirismo no Brasil é, foi no lombo desses bichos que os que, o, que, o, que tudo foi construído né? Então, assim, é, mas por que o moar e não os equinos e não os asininos? Né? É, na verdade, assim, eram muitas é, cavalgadas, né, tropeadas longas, então precisava ser um animal que tivesse resistência, que aguentasse peso né, e que pudesse passar por, por lugares né, com, com dificuldades, como montanhas, é, penhascos, trilhas. Né? E o moar tem essa habilidade ele tem um equilíbrio maior, né? Ele consegue ter a percepção de poder passar numa trilha pequena. É, ele tem o equilíbrio de carregar, né, um peso durante essa esse trajeto e sem contar a resistência. Então assim é, eram feitas é, é, cavalgadas, tropeadas, como como você queira é, achar a palavra correta aí. O fato é que eles andavam em mil, mil e quinhentos quilômetros, né, é, nessas viagens para poder trazer do sul para Sorocaba, né? e também e ser distribuídos aqui de Sorocaba para toda, toda a região aí do, do, do Brasil né para o norte nordeste enfim é, então teriam que ser animais com resistência e que aguentassem pesos por essa, por isso né que eles foram escolhidos né? então na verdade eu não diria que foram escolhidos eram os animais que tinham a melhor né é, melhor condição de performance para poder fazer todo todo esse trajeto longe, né, e com maestria, digamos assim. Tem um tem um historiador é, catarinense, ele é da cidade de Lavras, Lava, Lages, Lages. Que descrevendo escrevendo a história do tropeirismo, ele cita um detalhe curioso, que você entende bem a importância de Sorocaba nesse momento. As cartas que eram escritas vinham assim, São Paulo de Sorocaba, e não Sorocaba de São Paulo. Isso está escrito no livro da história lá de Lages, que foi feita por esse, por esse cidadão. Então, era isso mesmo. Sorocaba era conhecida. É, tem um. um um, um cientista francês, não alemão, que quando ele chega ao Rio de Janeiro de volta à viagem pelo Brasil, ele vai aconselhar outros cientistas que vão que vão começar a pesquisa no Brasil. Ele fala: vocês vão trabalhar? Não percam um tempo, vão para Sorocaba, lá você tem os melhores tropeiros, lá você tem os melhores cavalos, as melhores mulas e as melhores orientações para vocês viajarem. Pesquisar no Brasil. Quer dizer, era um cara de fora que veio aqui dando conselho para os, para os novos. O, o, o grande, prefe, Vamos falar prefeito para dar uma adaptada, adaptada de, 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 de história. O prefeito de Jundiaí, ele vivia de, de tropa. Então todo ano de Saint-Hilaire, Saint-Hilaire que descreve isso, um cientista francês também. É Diz Santiller que é, todo ano esse prefeito aí de, de Jundiaí vinha a Sorocaba e comprava mil burros para levar para lá, e chegando lá ele equipava e formava pequenas tropas de carga para levar mantimento para o Mato Grosso, para o Brasil Central, que estava em desenvolvimento. Então ele vivia disso todo ano, e, essa, e esses animais que iam não voltavam porque chegava, vendia a carne e vendia os animais também. Daí, no ano seguinte, ele voltava para Sorocaba e comprava. Então, é, você vê a importância que tinha Sorocaba no desenvolvimento do país. E, esse, e essa importância, logicamente, é, redundou em benefício e em desenvolvimento para a cidade. Sorocaba se tornou uma, um grande centro por exemplo, vou dar um, um dado que é fundamental. É, Brigadeiro Rafael Tobias Aguiar era um dos... O, o registro de animais ele era arrendado, como hoje o, o, o pedágio é o pedágio arrendado. Vem uma empresa tomar conta, tal, naquele tempo também. E o Brigadeiro Tobias era um dos arrendatários da, do, do, do registro dos animais. Tanto assim que é ele e a família dele que dão o dinheiro do bolso para patrocinar a expedição de Guarapuava enquanto não entrava o dinheiro da. Então se veja a importância que tinha a cidade é, no contexto da economia do país. Sorocaba era a tal cidade. Esse Brigadeiro Bias que eu falei que era tomava era um dos arrendatários, ele vai ser o quê? Governador de São Paulo usando a expressão traduzida né? ele foi duas vezes governador de São Paulo hoje hoje a gente ter um deputado né, é uma dificuldade e, e ele foi Sorocaba é, eu, eu me lembro eu me lembro que eu fiz uma reportagem há uns 20 anos atrás 30 anos atrás mostrando que Sorocaba no tempo das tropas tinha três teatros e na década de 60 não tinha nenhum foi quando mais ou menos eu fiz essa reportagem. É... Sorocaba, no tempo das tropas, construiu uma ferrovia de Sorocaba a São Paulo. A Estrada de Ferro Sorocabana, a Companhia Sorocabana de Estrada de Ferro. Em dois anos. Em dois anos. Sorocaba. Hoje, na, na época, eu fazia a comparação, o prefeito da época estava tentando reformar. Um pontilhão dessa estrada com dinheiro emprestado do Banco Central, e já demorava quatro anos lá e não conseguia. Um pontilhão dessa estrada que fizemos em dois anos. Então, a diferença é brutal. Então, Sorocaba, quando se torna uma cidade industrial, é, com ferrovia, é, com pontes né? pontes era uma novidade na época é a cidade dos tropeiros, é a cidade construída pela pelo capital das tropas. Bom, hoje em dia, né? É, por mais que não pareça, né? Com todo o progresso que existe, é, ainda os muares são usados para para né? Existem muita, muitos lugares, muitas regiões do Brasil aí que precisam se desses animais para poder transportar, é, por exemplo, em grandes é, plantações de eucaliptos, né, Que nem sempre são plantadas no, no, no plano. É, às vezes são plantadas em regiões montanhosas, né? e é preciso de animais para poder trazer essas lenhas né? para fazer a carga no caminhão, para beira da estrada. Então, esses animais são muito usados ainda para trabalho. Né? Obviamente que não tanto quanto no passado, porque hoje em dia nós temos as máquinas, né? tratores, enfim, várias máquinas aí que fazem esse trabalho. É, mas fora o trabalho, hoje em dia, esses animais eles são usados muito para lazer. Né? Lazer, esporte. É, quando eu falo lazer, né? é para cavalgadas mesmo. Muita, mas muita gente mesmo, assim, a grande maioria né? das pessoas que vêm de grandes centros, eles usam o moar, né? não só os moares, os equinos também, mas os moares com, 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 com grande relevância, para poder fazer passeios. Né? É, às vezes o cara tem na, na, na chácara para passear final de semana, ou o cara... Zela, né, por prazer para poder fazer cavalgadas, romarias, é, desfiles em centros de cidade. Enfim, é um, é um, um animal que traz um benefício, né, é, de lazer para o proprietário. E isso não é pouco, é muito. Muita gente mesmo. É, e outros para esporte, né? Esportes como prova de marcha, esportes como prova de tambor, prova de rédeas, que hoje está muito difundido, né? É, a, em algumas regiões, por exemplo, são muito mais fortes do que em outras. Mas é, no Brasil inteiro a gente encontra isso aí: é, animais para esporte. Com toda essa grandeza, o tropeirismo é um capítulo da história do Brasil um pouco esquecido, um pouco comentado. E uma das razões. É, eu, no meu entender, é, uma das razões é técnica. De acordo com o que estabeleceram os historiadores e os entendidos de história, é, o troperismo não é um ciclo. O que foi importante foi o ciclo da cana-de-açúcar, foi o ciclo do café, foi o ciclo do ouro, foi o ciclo, eu não sei mais o quê. Por quê? Eram economias que tinham repercussão no mercado externo. Agora, o, o, o tropeirismo, que foi fundamental na mineração, que foi fundamental na, na produção do café, que foi fundamental no transporte do algodão, que... ela não é ciclo. Ela, ela é uma. Seria uma atividade coadju, coadjuvante, né? É auxiliar, não é. O principal. Então, talvez por isso o tropeirismo está maltratado na historiografia nacional. Mas hoje você vê que isso está mudando um pouco. O sul do Brasil, até Sorocaba, até São Paulo, hoje já se fala bastante do tropeiro, já se estuda bastante, já se escreve sobre o tropeirismo. Há um resgate hoje. É, Minas Gerais está começando também. Já tem vários trabalhos produzidos em Minas Gerais a respeito da, do, do troperismo. Então há um resgate. E Sorocaba? Sorocaba tem uma dívida enorme com o tropeirismo. Eu acho que estava é, na hora de alguém tirar, pagar essa dívida. Eu, eu falo isso, eu estudo o tropeirismo há 30 anos. Por várias razões. Primeiro, porque meu bisavô era tropeiro, meu avô era tropeiro, meus tios eram tropeiros e meu pai nasceu numa fazenda tropeira no Rio Grande do Sul. Então, eu tenho razões, assim familiares para ser um cara estudioso. Tal. Sou sorocabano. Sorocaba é a capital do tropeirismo. O Brasil inteiro fala. Você, no sul você é recebido como rei. Ô, oh, Sorocaba, Sorocaba. Sorocaba. Está faltando um pouco mais é, de de vontade política de Sorocaba de usar essa força de usar esse trabalho é, que foi que foi atribuído que é atribuído ao tropeiro o tropeiro é uma figura ele é um herói da história eu, geralmente quando eu vou falar nas escolas eu co começo contando que todo todas as histórias tem um herói né todos todos os povos têm seus heróis e incluo o o tropeiro comum dos heróis, e ele é um herói sem rejeição. O bandeirante é um senhor herói da história do Brasil, mas ele tem alguma rejeição porque ele matou índio, porque ele escravizou índio. É, o outro, o, outras classes também que têm seus heróis às vezes têm a rejeição. O tropeiro não tem rejeição. Não matou ninguém, não roubou de ninguém, atendia a todo mundo. O cara que vivia no mato lá, é, perdido, ele levava carta, trazia carta, levava remédio, trazia remédio, levava notícia. Então, é uma figura simpática. Então, não se entende por que não investir mais na sua imagem, na sua história, que não é a história de Sorocaba, é a história do Brasil, é a história de todos os povos que formavam que formaram a nossa nacionalidade. Então você veja essa, essa pecha que os, histori os historiadores deram ao troperismo é, de que é uma atividade subalterna, é uma atividade é, é, não importante, não tão importante quanto o ouro, não tão importante quanto o café, quanto a cana-de- açúcar, mas ela foi fundamental para que esses ciclos, chamados ciclos da, da história do Brasil, se acontecessem. Já pensou o ouro ficar aí nas Minas Gerais? Não poder ir para o Porto para ser mandado para a Europa? Para onde foi o ouro nosso? Foi para Portugal, foi para a Inglaterra, foi para a França. Já pensou se. Não existisse o transporte da cana, do açúcar, do café, ficaria tudo no campo. A gente ia tomar muito café, bem doce, tomar muita pinga, né? muita muita cana. Tudo isso foi, foi viabilizado por causa da, do tropeiro. Foi ele que foi lá, com o burrinho dele, carregou tudo isso, levava para a cidade, levava para o porto. É, tem gente, por exemplo, tem gente não, está na história nossa que com a chegada do trem acabou o tropeirismo. Não é verdade. O trem chegou em 1870, vamos supor, e o tropeirismo teve importância até 1935 ainda. Então, quem é que abastecia as estações, e levava a produção agrícola do campo? O trem não chegava no sítio, na fazenda. Tinha uma mula e pegava toda essa produção e trazia para a estação para embarcar para levar para os grandes centros consumidores. Então, você vê tudo isso aconteceu num período. Eu acho que não existe ciclo histórico de tão longo período de duração quanto o do troperismo, que começa em 1733 e vai, dentro do meu conceito, até 1935. 1935. É porque o meu tio, que era tropeiro, eu entrevistei e fiz uma gravação com ele, eu e o Geraldo Bonadio, um outro historiador aqui de Sorocaba, é, eles disseram que em 1935, quando eles levaram a última tropa do Rio Grande do Sul para o Rio de Janeiro, para a limpeza pública do Rio de Janeiro, nesse ano, ele falou que tinha ainda cerca de 50 tropeiros que ainda trabalhavam. Então, você veja, 50 tropeiros. Trazendo em média de 700 animais cada tropa, então nós tínhamos um, uma um, uma atividade razoável, ainda em, mil, em 1935. E a histórias que vão mais adiante. Eu fiz uma reportagem certa vez da ida de uma tropa de 900 animais do Rio Grande do Sul para a Grécia. Essa, transformaram um navio em navio cargueiro, em navio. Era, era navio, não era cargueiro que eles chamavam, curral, transformado num imenso curral para 900 animais. Por que isso? Porque os países como Itália, Grécia e Yugoslávia, que eram os três que estavam recebendo as mulas, estavam arrasados, não tinha estrada, não tinham ponte, não tinha nada. E a única condição para reverter esse quadro era trabalhar com mula. Então, criou-se um, um escritório nos Estados Unidos para adquirir mulas no Brasil e na América para levar, para resgatar esses povos que estavam sem estrada, sem nada. E a mula o que ia fazer? Ia transportar os caras, ela ia plantar, colher, transportar num país arrasado, em países arrasados. Então, esse daí foi um navio. E eu entrevistei um engenheiro agrônomo que conduziu essa tropa. Mas não foi a única. Nessa época, foram mandados do Brasil para lá mais de 14 mil animais para atender as necessidades desses países destruídos pela guerra. Então, está é... precisando que nós resgatemos essa história e esse valor. Eu acho que o tropeiro é um dos grandes heróis da história do Brasil com todo o, o trabalho com toda a luta que representou o tropeirismo, que representou o trabalho dos tropeiros eles não são reconhecidos historicamente tá na hora da, da escola tá na hora dos professores e das autoridades que têm o poder do mando, é, resgatar essa figura do torpeiro, ensinar as novas gerações, as crianças da escola o que é essa figura? É uma figura simpática, não é uma figura assim assustadora. Ela é educadora até, né? Porque eles representaram, eles executaram um trabalho muito grande de desenvolvimento do Brasil numa época em que o instrumental de desenvolvimento era, era tacanho, né? Então você ia construir uma cidade com uma mula, você ia construir uma estrada, a Sorocabana para ser construída, quem arrastou a terra e fez o, o túnel foi uma mula. Daí ela, ela faz tudo isso, põe o trem e daí dá um chute nela, né? Não é, não é legal. Então, eu acho que está na mão da educação, dos agentes da educação, dos agentes públicos, o resgate é, dessa história, o resgate do valor do troperismo para a história nacional. Gente, como viram, a importância do ciclo do troperismo na história econômica do Brasil é fundamental. Então, eu quero pedir a você, que compartilhe esse vídeo, que leve para as crianças, que leve para as escolas, né? Que faça tudo isso. Eu quero desde já, em nome da Fundação Luiz Almeida Marins Filho, em meu nome, agradecer o Carlos Freitas da Fixar Filmes e, principalmente, o nosso grande e renomado jornalista Sérgio Coelho de Oliveira, um dos mais é, aprofundados estudiosos né, do troperismo no Brasil. Sabe, esse ciclo do tropeirismo foi de uma importância muito grande para a nossa história e merece ser mais conhecido. Então, por favor, divulgue esse vídeo né, para que todos nós brasileiros sintamos mais orgulho da nossa história. Um abraço.